As parcerias do Fortnite são incríveis, mas além das parcerias, quando a gente recebe um modo diferenciado dessas parcerias dentro do jogo, a gente sempre acha incrível, como os modos específicos da Marvel, onde a gente simplesmente tinha os poderes dos super-heróis, como o modo aí da Lara Croft versus a Eloy que teve recentemente, e de vários outros modos de parcerias que a gente já teve no Fortnite. Bem, mas quando o Fortnite não lança esses modos, você pode ficar tranquilo que aqui no canal Senhor Leon, a gente faz o possível pra trazer ele pra você. E o que acontece basicamente é que eu, Senhor Leôncio, fiz um novo modo do Naruto dentro do Fortnite. E eu joguei com todo mundo que tava no meu Discord. Bem, se você não tá no Discord, você infelizmente perdeu essa gravação incrível que a gente fez. Bem, basicamente, a gente pegou um episódio de Naruto específico, uma pequena sagazinha do Naruto específico, chamada ali o Exame Chunin, que foi aonde aconteceu ali no meio da Floresta da Morte. A gente pegou aquela floresta ali do Naruto e simplesmente colocou dentro do Fortnite. A Floresta da Morte, o Exame Chunin, e basicamente é um modo onde só tem trios, que é basicamente o que a gente tem no Naruto, contra trios, cabe até 50 pessoas. E a parte interessante é que a última equipe a sobreviver se torna aí Chunin, eles viram Chunins no exame. Então basicamente, se você já quer ver tudo sobre esse novo modo do Naruto no Fortnite, criado por mim e a equipe Leôncio Mapas, já vem comigo, aperta nesse like, se inscreve e ativa o sino das notificações, que é muito importante. Ó, aperta muito nesse like mesmo, mano, com seus gritos poderosos, aperta esse like. Ô, Nácio, eu duvido você fazer jutsu. Não faz, não, tá? Porque você não tem mão, tem patinho. Ah, pra apertar no like. Ah, o Horácio disse que você precisa apertar no like se você quer aprender a fazer jutsu, mano. Ele vai ensinar. Se você apertar no like, ele vai ensinar você a fazer jutsu, tá bom? E antes de começar esse modo, eu também já peço pra você passar na loja de itens do Fortnite, que tá absolutamente incrível. Aperta o botão de apoiar o criador e apoiar o código Senhor Leôncio, pois seus inscritos míticos e poderosos apoiam esse code. Sabe qual code apoiar? Clique em aceitar e tamo junto, mano. Code Senhor Leôncio na loja. Code mítico e poderoso. Seguinte, família, ó. Tamo aqui com a galera do Discord. Fiz uma filinha aqui, só com 16 pessoas. Não consegui puxar mais gente pra te conseguir startar o mapa. Por algum motivo, o criativo tá meio bugado quanto a isso. Era pra te ter 50 pessoas aí no nosso mapa, mas infelizmente vai ter só 16. Mas ainda assim, a galera do Discord tá presente aqui. Seguinte, todo mundo faz um emote aí. Ó, tem o Cauezinho aqui, tem o Alpino, o Cold da 12, o Enzo Viana, o Anderson, o Shock Knighted. Não sei como é que se pronuncia isso. O Spectator, o Pinheiro JP, o Hulk Buster, o Phase Ray. Também tem aqui o Devorador 090, o Samu Carbis e o Sakimura. Além de, claro, meus amigos aqui, o DJ Tomate e o Telfu, beleza? A gente vai estar entrando aqui no modo do Naruto, todo mundo entrando direto no mapa agora. E vai começar aqui, ó. A gente já começa aqui no Ichiraku Lamen. A gente vai comer um Lamen aqui antes de ir pra prova Chunin, mano. É, eu vou torcer pra cair na mesma equipe aí do Tomate e do Tel. Mas se não cair, boa sorte pra eles. Vai ser amassado, né, irmão? É o que você disse? É o que você disse? É o que você disse? Não acredito nisso. Olha só, a galera tá se aproveitando bastante aqui que não tem dano de queda. Porque se você assistiu Naruto, você sabe que os ninjas de verdade escalam árvores, correm na vertical e não tem dano de queda no anime, né? Então, basicamente, tirou o dano de queda também do mapa. Você não sabia dessa, né, Theo? Mano, eu não tinha ideia, mano. No entanto que, tipo, da hora que eu fui lá pra cima, eu fui descendo devagarzinho, tá ligado? Você fica com medo de cair direto. Eu sei lá, né, mano? Vou saber, né, mano? Então. Vai que eu tô sem chakra, vai que eu sou o Kakashi. Caramba, bem interessante. Ô, Pedrinho, tem quais itens exatamente nesse mapa pra galera que ainda não viu todos os itens? Ó, uma lista, acho que de itens que a galera não viu ainda foi a própria grudante, mano, que eu não vi ninguém utilizando ela. Tem grudante nesse modo, então, tipo... Tem grudante. Tipo o papel explosivo que também existe no Naruto, que você gruda o papel explosivo e ele explode. Uhum, e eu também não vi ninguém usando a bomba de fumaça. Bomba de fumaça? Não, você usou a bomba sombria. Tem a bomba de fumaça também, como um verdadeiro ninja, né, mano? Como um verdadeiro ninja depois de comer, né? É, né? Pois é, né? Mano, a gente tá indo pra última rodada agora e a gente tá em segundo, Theo. A gente tem que ganhar essa agora. E a gente tem que ganhar com muita kill. Eu tô em último também. Eu tô sozinho, tô ninja solitário. Tomate, não arruma desculpa não, valeu? É, Zé, desculpinha, mano. Peraí. Pegar aqui uns dardos aqui. Derrubei um já. Boa, Theo. Boa, inversão de tempestade. Vou tentar pegar. Ó, tem uma alerquina aqui na nossa frente. Vamos pegar ela, Theo. Dei dano, Theo. Ai! Calma aí, tô. Eliminei. Boa. Tem um cara aqui em cima, tá? Alerquina GG. Alerquina down. Aí, come maçã aqui, come maçã aqui, ó. Vou comer maçã aí. Mano, assim vai começar a andar, Theo. Pra quem não entendeu, existem 5 rodadas nesse mapa, porque simplesmente na Floresta da Morte eles ficam 5 dias dentro da Floresta da Morte no anime. Então, basicamente, a gente colocou 5 rodadas. Ah! Ui, dei 50. O cara usou arbusto, mano. Ele usou o Jutsu de transformação. Ele virou um arbusto, Theo. Que isso, mano? Esse cara é muito ninja. Será que não tem como pegar ele de arbusto, mano? Não é possível, velho. Ô, Theo! Não. Theo, faz a proteção aí, Theo. Faz
fazer proteção aí que eu sou proteção, da equipe, eu sou da equipe médica aqui do nosso do nossa equipe. Beleza, Sakura, tamo junto. Como é que é, mano? É isso mesmo? O cara tá lá em cima, hein? Olha lá, olha lá. Ó. Peguei! Nossa! Oi. O que é isso? O que é isso? Tô com o Bakugan. Oi? Igual o Naruto? Eu acho que vai ser assim, não tenho muita certeza. Leonce, aqui, ó. Acho que não vão colocar o Naruto. Tentativo, filho. Ô, louco! Será que a gente ganhou? Será que a gente fez pontuação suficiente pra ganhar? Vitória, mano! Você é um ninja! É isso, dá até baiô pra ver se é inscrito. É nóis, mano! Aí, ó, vamos mais uma rodada pra ver com quais equipes a gente vai cair. Ó, eu tô com o Samuka e o Sakimura, mano. Vambora, Tomate! Vambora, Teu! Ó, vambora, família. Cara, levantar nesse modo é realmente um risco, porque não tem como você construir. Tomate, estratégia. Estratégia. Bora, então. Tô com medo da estratégia deles. Bacaiu, né? Alguém jogou uma granada de... Beleza. Toma! Nossa, que isso? Onde Teu tá, velho? Moleque, me chama de ratinho, vai. Ratinho, olho. Não! Vem então. Não! Vem então, meu. GG. Meu. Ah, vocês são muito cruéis, mano. Na moral. Relaxa. Oh, eu vou ser Hokage. É. Tô certo. Dá tempo aí, vocês vão ver isso ainda. Eu vi. Ah, nossa, o arco bombástico é muito OP, mano. Na moral, o arco bombástico é OP demais, velho. Bora. Capa. Tomás tomou. Eu vi antes de ele tomar, por isso que eu falei. Tomás tomou. Vem aqui agora. Pera aí. Vou ter que ativar. Mano, olha, tem 5 vivos. A equipe do Tomate que tem 3. Agora tem 4 vivos. Tem a equipe do Tomate que tem 3. E tem mais um que deve estar solo. Mano, quem que vai ser o guerreiro solitário? Mano, esse cara aí, ele é o Jiraiya tentando peitar o Pen sozinho. Ah, senhor Leoncio, Samuka e o. Ah, entendi. Boa. Ó, uma curiosidade aí que eu não contei é que a cada 2 minutos os peixes começam a voltar. Então, quando é sério? Peixe, depois ele volta. Ah, interessante. Volta outro, totalmente aleatório. GG. Moleque, eu sou explosivo, filho. Ai, bora. Ou, equipe S aqui, Samuka, Sakimura e senhor Leoncio. Seguinte, a gente tem que virar isso agora. A gente tem que fazer muito ponto agora, mano. Vambora, eu confio em vocês. Transtorno de déficit de atenção? Ah, não, esse é TDAH, deixa pra lá. Caramba, o Sakimura. Bora. Ai, não. Cadê minha equipe? Minha equipe me deixou sozinho, mano. Ah, mano, perdi pro Anderson. Ó, tô assistindo agora o Enzo Viana. Enzo Viana tomou um daninho pra safe aí agora. Jogou um inverso de tempestade. Deixa eu botar o próximo companheiro pra eu entender aqui. Ó, tô vindo o Teu full. Peraí que o pai quer chegar onde é o objetivo dele. Cheguei. Ah, pegou o Byakugan lá. Byakugan. Ai! Socorro, Tomate! Tomara que morra. Vem aqui comigo. Sai daí de cima, Théo. Joguei um inversor. Ah, ele caiu. Sabe o que é inversor, irmão? É o negócio de tempestade. Inversor de tempestade, pô. É tipo o poder do Pen, sacou? Na verdade, não tem muito a ver. Na verdade, tem mais a ver que, sei lá, com uma bolha de veneno tipo chino. É. Nossa, ainda bem que não tem dano de queda, senão ia rodar agora, mano. Calma aí que o pai tá de Byakugan ainda. Pera aí que comi um peixe. Nossa, eu desviei agora. A bola faz defesa? A defesa do Neji. Tô vendo os senhores aí. Vocês acham que me engana? Eles me enganam. Acabei de tomar. Tão na moita aqui, ó. Tão ali, ó. Marquei. Preciso de ajuda. Deu dano. O Theo deu dano. O Theo tá dando dano em quem? Deixa eu ver ali. De Tomate, Theo full. Ah, só dá pra ver esses dois. Tô errando. Levei o Face Ray. Ah, mano. Ó, eu achei essa equipe desequilibrada. Totalmente desequilibrada essa equipe. Eu acho que eu vou te banir do servidor. Vai ser expulso da prova. Vai ser expulso da prova Chunin. Calma aí, meu irmão. Foi só uma prank. Calma aí. Foi só uma prank. Foi só uma prank, meu irmão. Eu senti passando a brisa. Toma. Ai, tropa, tomei, hein. Você sabe. Senhor Leôncio. Você sabe que quanto o pai aqui no. Ai, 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 ai. Sai de perto de mim, saiam todos, saiam! Vem, Tomate, se eu sou você eu me levantava, viu? Pô, mas tem muita... Aí, foi foco isso aí, hein? Tinha 5 atrás de mim, mano. Não entendi nada, não. Vai, Tomate, eu não confio, mas eu confio. Eu não consigo puxar tô aqui, na pedra aqui, filho, não consegue não. Levanta o amigo lá. Aê, não queria dizer nada não, mas o DJ Tomate tá no lago. Se alguém quiser eliminar ele, aê, no riachozinho... Tomate, olha, Tomate, tem uma moita se aproximando de você, mas eu não suspeitaria dela, viu? Eu também não. É só uma moita, normal. É só uma moita. Power Pão bugou.
Ainda bem que você não suspeitou. Não, a família não tá. Karma, instantâneo. Eliminei o Theo com um tiro só, tá bom também. Ganhamos, hein? Ô, tem mais 2 rodadas, calma, hein? Dá pra fazer pontos de eliminações e ganhar as 2 partidas ainda. Eu tô com 3 pontos. Já começou, mano. Vem cá, tomate, vem cá. Presente pra você, chega aí. Presente. Demoriu. Aqui, ó, tomate. Tomate. Cadê você? Eliminei o Cold. Nossa, essa aqui foi estratégia mesmo, hein, cara. Uma coisa interessante de falar também, né, que a única cor que a gente tem espalhada é chudinho, suco glup e atadura. É, são itens consumíveis, né, cara? Tipo, tem maçã, tem chudinho. A fogueira? Tem chudinho. Eu chamo isso de fortaleza. Eu chamo essa fortaleza de... vamos ver, fortaleza. Será que eu fui parar pra perceber a fortaleza furtiva, sabe? Cara, eu atordoei o cara e eu caí ao mesmo tempo? Isso é possível? Tomate, olha onde eu tô, Tomate. Oh, mano, esses caras tão roubando demais, mano. Olha isso. Os caras são muito apelão. E aí, mano? E aí, irmãozinho? Bom? Ah, irmãozinho, que liga bom. Que eu tenho, pá. E aí, sangue bom, tranquilo? Vou deitar aqui, ó, peraí. Também não achei nenhuma desempuxadora. Ah, não, achei uma. Eu achei várias. O cara pulou da árvore realmente com coragem, né, cara? Mesmo eu sabendo que não tem dano de queda, eu não consigo pular assim, mano. Me dá uma... Tudo bem com ganho, hein, filho? Bem feito. Tomara que o DJ Tomate faleça agora. É isso aí mesmo. E eu não tô nem falando do jogo. Como é que eu vou levar o amigo dele embora? Vambora. Mano, esse time tá muito desbalanceado, mano. Por que, cara? Que isso, mano? Eu acho que ele tá chorando aí, hein? Não, assim, eu acho que você não sabe jogar, mano. Você tá sendo carregado pelo Theo. Eu acho que eu tô com 8 kills, hein? Bora lá, família. Última rodada, ó. Bora lá, Sakimura. Sakimura e Samuka, andem comigo, please. Rapaz, tô me sentindo vencedor, não perdi até agora. Ui. Pô, levei o devorador. Ô, Master. Elimina o devorador. Aí, boa, peguei o devorador. Moleque, Tomate tomou uma só. Relaxando. Safe. Comi um bacalhau. Tomate, estratégia, Tomate. Estratégia? Não, o pai já tá aqui. Que isso, então vou aí, peraí. Esse aqui mesmo. Sério, mano? Deus, foi eliminado? Não, minha equipe foi. Morri. Calma, Leôncio. Levin. Tomate! Aí, alguém pare o Theo! O Theo vai levantar o Digitomate! Eu spoto mesmo! Falou. Mano, é a oportunidade de vocês ganharem uma rodada! Eliminem o Theo! Boa! Não. Só tem o Hulkbuster agora! Eu confio no Hulkbuster! Ó, o Enzo Viana sozinho tentando acertar o cara que tá... Vou nem falar onde o Enzo tá tentando acertar o cara! Parabéns, Tomate! Quase, mano! Impressionante! Cirúrgico você! Eu achei isso espetacular, Tomate! Aí, ó, Leão, você apresentar uma favela! Enzo Viana, é dele! E minha equipe perdeu. Você falhou. Você falhou no exame Chunin. Eu sei. Eu ainda sou o Genin. Bem, esse foi o novo modo do Naruto que a gente lançou aqui. E se você já gostou, já, ó, já pega esse código, joga lá com todos os seus amigos. Já vem comigo, aperta lá que se inscreve, ativa o sino das notificações, que em breve tem mais. Inclusive, tá soltando altos códigos de Alerquina e de Batman lá no meu Instagram, que é @senhorleonce, tá bom? No mais, eu fico por aqui, eu fui e tchau.